Muito obrigado mais uma vez aí ao doutor. Agora, meio-dia e 33. Gente, nós mostramos aqui no Balanço Geral a questão do PROCON, né? Que estava indo até as empresas para saber como é que está o preço do material escolar nesse comecinho aí do ano. O resultado saiu e a gente vai te mostrar agora tudo na reportagem que você acompanha aqui na tela do BG. A pesquisa passou por 14 diferentes estabelecimentos para verificar 28 itens obrigatórios nas listas de materiais escolares e constatou uma pequena variação nos preços. Diferente do que foi encontrado em outras cidades do estado, como Florianópolis, que teve aumentos de até cerca de 700% em alguns produtos. Comparando com o ano passado, tivemos aí um aumento de 4, 10, chegando. A 15% em alguns estabelecimentos. Mas a boa notícia é que em alguns estabelecimentos houve uma redução de menos 2, menos 6, menos 15%, chegando a menos 19%. Em Blumenau, os cadernos estão custando entre R$ 4,90 e R$ 9,90. Os lápis pretos vão de R$ centavos até R$ 3,99. Lápis de cor variam entre R$ 2,00 e R$ 12,99. As canetas ficam entre R$ centavos e R$ 5,99. Tesouras vão de R$ centavos a R$ 6,99. E a borracha branca de R$ centavos até R$ 4,99. Com Com 2020 praticamente sem aulas presenciais, muitas famílias então optaram por reaproveitar o material escolar comprado no ano passado. Sobrou horrores no O que sobrou? É, caderno, lápis, essas coisas, né? caneta, estojo, mochila. Tem desde o ano ano passado ainda. Eu acredito que a gente vai usar mais esse ano, que vai precisar comprar mais agora é a parte de artes, né? Lápis de cor, EVA, essas coisas assim, foi usado bastante para os trabalhos que é, foram feitos, atividades extras, né? Com menos compradores nas ruas, a expectativa é que os produtos sigam com o mesmo preço durante 2021. Se o consumidor pesquisar utilizando essa pesquisa que o Procon está disponibilizando no site da prefeitura, na aba Procon Pesquisas, ele conseguirá economizar 19% ou mais, dependendo se ele procurar em outros estabelecimentos. Mais um gasto para o começo do ano, né, gente? A pesquisa completa com item por item você vai encontrar no nosso site, por isso que o QR Code está aqui na tela. Entra no ND, é só apontar o seu celular aí para esse código que está aí no vídeo e você já vai direto né, para a pesquisa aí do PROCON, que claro, né, não poderia ser diferente está no nosso ND.